apresento-vos a nova série de culinária aqui no canal durante este mês, A Caixa Mistério. Ela foi inspirada no MasterChef Portugal, eu pessoalmente adoro, e nós vamos ter um convidado todas as semanas a desafiar-me. Bora lá conhecer a Caixa Mistério desta semana. Olá, o meu nome é Rosália Costa e eu sou a fundadora da marca Zesty. Não sei se já conhecem ou não, mas é uma marca de chocolates deliciosamente saudáveis, com 70% de cacau, vegan, gluten-free, e desta vez vim aqui desafiar a Cláudia com a minha Caixa Mistério. Na minha Caixa Mistério, eu trouxe alguns ingredientes que eu acho que seriam assim perfeitos para fazer um petit gâteau saudável e vegan. Vamos ver se a Cláudia vai optar por isso. Ou então também podia ser assim umas cookies deliciosas com cacau e um recheio de zesty. Eu já experimentei e ficam ótimas. Vamos ver o que é que a Cláudia escolhe. Cláudia, estás preparada para ver a tua Caixa Mistério? Estou preparada, sim! Obrigada por teres vindo! Oh, pelo convite, estou muito entusiasmada. Também estou muito entusiasmada e nervosa, que a Rosal tem aqui uma marca maravilhosa. Uhum. E pronto, eu acho que vai sim estar aqui um bocadinho para a pastelaria. É verdade, tem que ser assim uma coisa, uma receita bem docinha. Ah, isso é que é um desafio para mim, porque eu sim. Sou péssima com pastelaria e eu espero que corra. Eu não acredito nisso, mas vamos ver, vamos ver. Eu estou curiosa, posso tirar? Claro, podes. Então vá. Tens aqui também uma novidade da Zesty, que já estou aqui. É verdade, tu ainda não provaste, ainda vai não ser hoje que vais provar. É verdade, temos aqui a granola e estou muito entusiasmada. Portanto, já estou aqui a ver os ingredientes todos. Portanto, temos já granola. Estás a imaginar. Temos o chocolatinho, o cacau e de manteiga de amendoim. Sempre okay. Tu escolheres qual é que preferes. Ok, vou ver qual é que eu prefiro. Pois temos aqui muita coisa. Temos farinha de linhaça. Eu nunca trabalhei com outras farinhas. Só de trigo, assim, de linhaça nunca... Eu confesso que às vezes é um desafio. Vou fazendo algumas receitas em casa e depois cada farinha tem um comportamento diferente. Ok. E então às vezes é assim... Não é fácil. Não é fácil. Pois, temos aqui farinha de aveia. Mas eu não estou a gostar. Temos farinha de aveia para multivos culinários. Temos óleo de coco, que por acaso eu já cozinhei e gosto. Sim. Acaba por substituir um bocadinho a manteiga, digamos sim, assim. Sim, eu também. Substituo sempre por óleo de coco e acho que até a nível de sabor fica ótimo. Ok, boa, boa. Temos aqui coisas boas. Depois temos aqui leite vegetal, se não estiver enganada. Sim. De arroz. Eu só gosto de leite vegetal dentro da comida. Agora, se estiver fora assim, normal, não consigo não ainda consegue. Consumir. Não, ainda não consigo. Eu acho que se tu experimentares esse leite vegetal com a granola, vais gostar. Certeza que sim. E ainda temos aqui muitas coisas. A Rosália veio preparadíssima, ou seja, açúcar de coco que eu nunca provei. Não provaste, sabe? Ai, eu estou aqui a ver muita coisinha nova. Cacau amargo em pó biológico, bicarbonato de sódio e vinagre. Portanto, tenho aqui imensa coisa. Estou entusiasmada, mas nervosa ao mesmo tempo. Já estás a imaginar o que já é que já estou aqui a imaginar o que é que eu vou fazer. Estou curiosa, confesso. Sim. Ok, bem, vamos cozinhar. Vamos a isso? Vamos. Já nos encontramos na cozinha e confesso que estou um bocadinho nervosa com esta receita, porque primeiro é pastelaria, que não é de todo o meu forte, é de longe de ser o meu forte, e segundo, eu tenho muitas coisas que eu não sei se vão funcionar, eu vou literalmente experimentar e ver se funciona, e depois tenho aqui a pressão que a Rosália vai provar e ver se está bom, ou seja, eu não posso provar antes para ver se está boa a experiência e só depois dar a ela vai provar na hora, portanto, isto também me deixa um bocadinho nervosa. Então, a minha ideia, qual vai ser? A ideia aqui é fazer uma base numa tarte utilizando a granola e o óleo de coco para substituir a manteiga, portanto, acho que vamos conseguir fazer uma receita totalmente vegana, o que me deixa feliz, ter um bocadinho da zona de conforto, mas não tenho tanto conhecimento dentro desta área, o que me deixa um bocadinho mais nervosa e de estarmos a experimentar coisas novas hoje. Para o recheio, sem dúvida que eu quero utilizar os famosos chocolates Zesty, eu tenho aqui tantos dois sabores, eu acho que até vou fazer uma mistura dos dois sabores, para ter um ganache assim bastante rico a nível de chocolate, vamos ter se calhar pôr um bocadinho de cacau, também para engrossar um bocadinho o ganache, e não temos aqui natas nem manteiga, que é o que se normalmente utiliza, portanto, vou tentar utilizar aqui a bebida de vegetal de arroz e tentar também utilizar o óleo de coco, um bocadinho de farinha para engrossar, lá está, muita experiência hoje, mas pronto, vamos começar. Vamos começar a fazer a nossa base, portanto, venho aqui à granola e eu confesso que ainda não provei a granola da Zesty, portanto, eu estou muito entusiasmada. Para provar, ela tem muito bom ar, deixa-me cá abrir. Ela cheira maravilhosa! Ah, dá vontade de... Deixa-me provar um bocadinho.
É muito boa, Rosália, está aprovada. Portanto, vou colocar aqui um bocadinho de granola. Eu acho que até vamos ter que utilizar bastante, porque temos uma base grande. Prefiro utilizar toda, porque acho que temos aqui uma base grande, então queremos tapar tudo. E agora vou colocar o tal óleo de coco e eu acho que isto vai funcionar quase como uma manteiga. Vamos colocar então o óleo de coco, que vai substituir aqui um bocadinho a manteiga. Eu acho que isto vai chegar para conseguir quase fazer assim uma pasta que vai depois formar na base da nossa tarte. Já tem tão bom aspecto e ainda agora começámos. A textura da base não está exatamente como eu quero. Eu quero que fique um bocadinho mais firme, um bocadinho quase pasta para conseguirmos formar. Portanto, vou juntar um bocadinho de farinha de linhaça, que eu sei que se utiliza para engrossar às vezes, portanto não vou pôr mais do que isto. Lá está, como vos disse, isto para mim hoje é de facto uma experiência, trabalhar com estes ingredientes que eu não trabalho tanto, mas eu acho que isto é capaz de resultar a tornar assim mais massa. Por acaso até tem um cheiro bastante forte, eu não estou habituada a trabalhar com isto, portanto isto está a ser toda uma experiência para mim. Vou colocar mais um pouco, lá está, como eu não estou habituada a estas texturas, a pessoa vai experimentando, vai provando, mas eu estou com fé que vamos conseguir com que dê certo. Vamos experimentar pressionar aqui para cima da nossa tarte, portanto vou colocar cá dentro e vou pressionar mesmo com força com as mãos para ver se ela fica firme e vai um bocadinho ao frigorífico para ver se ganha a textura certa, portanto vou aqui com uma colher maior e vamos baixar contra a nossa tarte. Já temos a nossa base feita, confesso com algum receio que não fique firme e que quando formos cortar que ele se desfaça, mas eu vou pôr no congelador, vamos deixar o máximo de tempo possível conseguimos e vamos experienciar, pode ser que funcione, se não funcionar teremos um ganache por cima de uma granola que vai ser boa na mesma. Enquanto temos a nossa base no congelador a ficar firme, vamos começar com o nosso ganache. Portanto, vou aqui ao chocolate Zesty. Este é o de creme de avelã e ainda temos também aqui de amêndoa. Mas eu vou misturar os dois. Eu acho que vai ficar assim com... Acho que até vai ser quase uma surpresa, porque temos aqui os dois cremes misturados. Eu acho que vai dar assim um sabor diferente. E vamos fazer agora quase uma espécie de banho-maria. Tenho aqui um tacho de água a ferver e uma tigela. E agora vou colocar... Este chocolate até é bastante cremoso. Ai... Estou com água na boca, apetece-me já comê-lo, mas não posso, é para a sobremesa. Portanto, vou agora colocar cá dentro, assim, aos pedacinhos. E vamos misturando, vamos estar sempre atentos, porque nós não queremos que o chocolate fique queimado. Temos o chocolate praticamente derretido, vou só deixar derreter por completo. Depois vou tirar aqui do nosso banho de maria e vou adicionar um bocadinho de leite. E vamos misturar bem rapidinho. Depois vou ver se fica com a textura certa, senão vou engrossar com um bocadinho de chocolate em pó. Vamos colocar o nosso leite. Eu estou a começar por 50 ml de leite e vou misturando assim devagarinho. Eu acho que ele até está a ficar mais sólido, que é mais ou menos a textura que queremos. Vou juntar mais um bocadinho de leite e vamos misturar. Está a ficar assim mais sólido, que é a ideia. E vamos misturar bem para ele não ganhar caroços. Vou colocar uma colher em pó de chocolate em cacau em pó. E vamos só misturar. Isto é só para ficar com uma textura mais de ganache, para não ficar tão sólido quando for ao frio. Eu confesso que estou assim com esperanças. Porquê? Porque a nossa tarte, a nossa base, ficou firme no congelador. Portanto, realmente funcionou. Estou muito feliz por isso. Portanto, agora vamos colocar aqui a nossa ganache e estou muito entusiasmada. Eu acho que vai funcionar super bem. Isto tem tão bom aspecto, estou tão entusiasmada para provar. Este ganache está a dar água na boca e já viram? Vocês podem comer isto e não se sentirem guilty porque é tudo saudável e vegan, que é maravilhoso. A tarte já está concluída, aliás, ainda tem que ir ao frio para ficar um bocadinho mais sólido o nosso ganache, mas eu acho que isto vai ser mesmo daquelas receitas super fáceis e rápidas e saudáveis de fazer. Portanto, eu estou entusiasmada para provar, estou entusiasmada para trazer aqui a Rosália, por acaso eu acho que estou-me a surpreender a mim mesma,
Mas nunca falei antes do tempo, eu tenho que provar. Portanto, vou pôr aqui no frigorífico. Eu acho que mais ou menos meia hora e deve ficar ótimo para comermos. Já tenho aqui a tarte pronta, então vou agora chamar aqui a Rosália para vir provar. Eu estou ansiosa para provar. Estava ali a acompanhar tudo e está com um aspecto assim delicioso. Ai, espero bem que sim. Portanto, agora falta só cortar e provar para ver se isto está aprovado aqui pela Rosália. Portanto, vou aqui cortar. Ai, olha, o ganache está assim bem mousse, como eu pretendia. Portanto, estou muito contente. E tu estavas com o receio da base da granola, mas eu acho que ficou perfeito. Ficou sim, senhora. Estou super contente. Deixa cá tirar uma fatia. Vamos a isto? Vamos, que eu estou entusiasmadíssima para provar. Está delicioso. Não estás a fazer favores, Rosália? Não estou mesmo, estou a ser sincera. Ai, fico mesmo feliz por ouvir isso. Está mesmo bom. Está sim, senhora. Não tenho que provar mais. Eu acho que sim, tens que provar uma segunda vez para ter a certeza. E a ganache ficou mesmo em ganache. Mas temos que admitir aqui uma coisa, a tua granola também é ótima e combina muito bem assim para a tarde. Mas olha, a tua ganache ficou deliciosa. Eu disse-te, eu já fiz algumas, mas acho que o teu truque resultou. Olha, ainda bem, fico feliz que tenhas gostado. Nós não conseguimos esperar de assim, nós porque isto realmente está muito, muito bom. És igual a mim a comer, eu quando como e gosto, eu estou sempre a cantar. Mas está mesmo muito bom, a sério. Acho que eu vou experimentar, eu vou fazer esta tarde mais vezes. Ah, então olha, fiquei contente. Portanto, aqui a receita da Cláudia está aprovada. Ah, boa! Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Antes de terminar, quero agradecer mais uma vez aqui à Rosália. Obrigada eu pelo convite. Fico mesmo feliz. Eu fiquei mesmo contente e ganhei uma receita nova que eu vou fazer em casa. Olha, eu ganhei o meu dia em ser que tu vais experimentar fazer a receita em casa. Fico claro, mesmo feliz. E tu que ainda estavas com receio de fazer alguma coisa de pastelaria. Pois é, eu estava aqui consegue. A Cláudia, eu consigo fazer tudo. Tá. Até estes doces maravilhosos. Fico mesmo feliz. Bem, malta, espero que vocês tenham gostado. Este foi o último episódio, acho que acabámos em grande aqui com a Rosália. E com esta receita maravilhosa, um beijinho muito grande e vemos no próximo vídeo. Tchau! Adeus!